Jeito certo de regular freio de mão. Então aqui é o seguinte, mostra aqui, Alex, por favor. Tá vendo aqui, ó? O ajuste do freio traseiro tem que estar com o freio de mão baixo. Todo baixo. Pra essa parte aqui, ó, essa haste aqui, ó, do freio de mão, tá em descanso aqui na sapata. Se você regular com ela lá puxada, por exemplo, assim, ó, aí o freio, ele ajusta, fica razoável, mas não fica bom. Pra ficar bom o freio de mão e o freio de pé, você tem que ajustar ele estando aqui em descanso, tá vendo? Aí sim você ajusta aqui na catraca, ó. Na catraca aqui, ó. E ele chega no eixo. A melhor regulagem possível da lona aqui com o tambor de freio.